Olá a todos vocês do canal JF Troca Fácil, aqui mais um vídeo com o Fábio Melo. Resolvi fazer esse vídeo aqui para mostrar a vocês como substituir bomba do hidráulico do motor 1.016. Possa ser Clio, possa ser Sandero, Loga. Tem Kangoo também dos modelos mais antigos, né? Mas aí dos modelos mais novos é mais Clio, Sandero e Loga. Essa bomba daqui, ela tá vazando pelo retentor, sem ligar o carro mesmo, sem movimentar o motor mesmo, sem ligar na chave, mesmo sem ligar, só botar óleo já vaza. Então o carro ficou aqui no supermercado, o cara rebocou pra cá e eu vim aqui e detectei que tá vazando. Pronto, desmontei ela. Em outro vídeo eu tô mostrando ela vazando, mas nesse aqui eu resolvi, né, botar ela aqui, botar os parafusos e mostrar mais ou menos como é para desmontar. Primeira coisa que se faz, né, antes mesmo de tirar a correia de acessório, vem aqui na frente, tira esses três parafusos da polia, que já tá folgado já, né? Mas vem aqui, ó, tira esses três. Tira não, né? Folga ele, porque aí vai estar apertado, só folgar. Folga ele, deixa folgado. Depois pode tirar a correia. Quando tirar a correia, aí a polia já vai estar frouxa. Tira os parafusos 310. Tira os parafusos. Com isso a polia sai. Beleza? Aí você vai para onde? Para a fixação das mangueiras. Dá uma virada aqui para você ver. Se fosse num lugar não dava para virar, né? Porque aí, ó, ela estaria presa. Então vou dar uma virada aqui para você ver. As fixações são essas. Então você lá por trás do motor, você vem, tira primeiro a mangueira de borracha que fica nesse canote aqui. Ela é uma abraçadeira de pressão. Você vem com o alicate de pressão, tira essa abraçadeira e puxa. E aqui tá a mangueira que fica uma mangueira de aço. Ela fica aqui rosqueada. Então você tira a rosca, a junçãozinha que tem aqui, é um 17. Você tira ela rosqueando e tira a mangueira. Isso tudo a bomba no lugar. Para que também tirar a polia? Para tirar esse parafuso aqui, ó. Esse que é de fixação, que vai estar preso lá no montantezinho. Tanto esse quanto esse aqui. Eu botei aqui no buraco de trás aqui que ela tem, mas aí não é aqui não, tá? Desculpa aí vocês aí. Ela é aqui, ó, para baixo. Ela pega dois na frente e um atrás. Ela é embaixo aqui, ó. Só ressalvando. Ela mostrando ela aqui, ó. A bomba vai estar assim, beleza? É um aqui em cima e outro embaixo. Movendo a bomba aqui para ver que é um em cima e um embaixo. E o outro atrás na parte de baixo. Pronto, tirando as mangueiras, conexões, tanto a de ferro quanto a de borracha, vai para as conexões. As conexões não, vão para os parafusos que prendem ela, as fixações. Conexões é uma, fixação é outra, vai para a fixação. Sem esquecer também, né? Ela tem uma chapa nessa parte de trás aqui, onde está minha mão. Que são dois parafusos 10, pequenininhos. São dois desses parafusos que vocês estão vendo aqui, ó. Esses dois parafusos 10. Que não pega nela na bomba, pega numa montantezinho que tem no motor. Eu vou mostrar lá agorinha. Vamos lá, mostrar aqui atrás. Vamos pro local da bomba, né? Pronto. Aqui é onde fica a bomba. Tá vendo? O lugar do parafuso de baixo que eu falei, embaixo da poliazinha. O parafuso de cima. Parafuso de cima. Parafuso de baixo. Para vocês verem que ele tem 4. Tem o daqui também, que é o parafuso de baixo.
e tem outro para colocar a fixação em cima, mas só que ele só pega 3. Na frente pega 2 e atrás pega 1 e é embaixo. E aqui, ó, você já vê a fixação do parafuso 10. Tá vendo? Parafuso 10 aqui, ó. Só que ele pega por esse lado de cá. Ele vai entrar por aqui, não por aqui. Então ele vai pegar por cá, porque por aqui, ó, vai entrar a bomba. Então por aqui é o parafuso 10. E lá embaixo é o outro parafuso 10. Aqui, não por aqui, porque aqui é o lugar da bomba. Por aqui. Dá pra ver aí agora. Se vocês verem, ó, um em cima e um embaixo. E a chapazinha que eu tô falando é essa daqui, ó. É porque eu botei ela pra cá. Mas a chapazinha que vocês estão vendo, ó, olha aqui, ó, que é justamente para pegar a fiação que vai para o sensor do óleo, de pressão do óleo, do filtro do óleo. Então, a chapa é essa aqui, ó. Ela vai ficar como? Ela vai ficar assim, ó. Olha os buraquinhos dos parafusos. Esse e esse encaixa ali. Beleza? Afastei aqui para facilitar a saída da bomba. Vamos voltar para lá, né? Voltei para cá de novo da bomba. Aí pronto. Tirou a bomba fora do lugar. Bota a outra encaixada lá naquele suportezinho do motor. Coloca de novo, né? Ela encaixadinha. Coloca o parafuso de cima, da parte da frente. Coloca esse outro também e coloca o de trás. Bom, depois disso, retorna a mangueira de ferrozinha que tem uma conexãozinha 17, rosqueia, aperta e bota a mangueira de volta e bota a abraçadeira. Coloca a chapazinha, né, que é encaixada lá no suporte que eu mostrei anteriormente lá no suporte do motor. Coloca a polia, tá aqui ela, coloca ela no lugar e coloca os parafusos 10. Não precisa apertar, só colocar. Coloca ela, coloca os parafusos e não precisa apertar, só dá o ajustezinho na mão mesmo. Para dar para colocar a correia. Colocou a correia, ajustou a correia lá no tensor, vem aqui, já que ela vai estar presinha no lugar, e aperta. Tá aí trocada a bomba do hidráulico. Beleza? Até mais e até o próximo vídeo.